Fala família, tudo bom? E aí, realizar o sonho ou esperar no momento certo? Ou será que o momento certo é realizar o sonho? Vamos bater um papo sobre isso. É um papo bem importante, bem polêmico também, porque vai, muita gente não vai concordar com o meu pensamento e faz parte. E lembrem-se, isso aqui é um canal de opinião, tá? É um canal de resenha, de opinião, eu bato um papo. Quem não gosta de vídeo longo, quem não gosta de conversa, de resenha, vaza. Muda de canal. Se desinscreve. Tem muita gente que cai de paraquedas aqui e fica dizendo, pô, conversa demais. Claro, cara, isso aqui é um canal de opinião. É uma resenha em cima de uma moto. Óbvio que eu vou conversar demais. E aí eu convido você a participar também, batendo papo comigo, escrevendo aqui, faz textão, eu leio tudo. Faz textão, vamos entrar no debate, conversa aqui comigo, tanto aqui nesse vídeo aqui, comentando, deixando seu comentário, seu relato, pode ser extenso, pode ser curto, quanto nas lives que eu faço todo dia, de segunda a sexta-feira, a partir das 22 horas, aqui no canal, tá? Todo dia, de segunda a sexta, tem live. E nas lives a gente bate um papo bem mais aprofundado. E aí, pessoal, vou pedir que vocês compartilhem esse vídeo, tá? Compartilhem. Me ajuda aí. E se você não é inscrito, se inscreve. Façam com que mais pessoas acessem esse canal. Eu, com esse canal aqui, eu tento abrir a mente de muita gente, sabe? Eu sempre uso, sempre em cima de uma moto, eu bato um papo com vocês sobre mercado, política, às vezes sobre motos, faço crítica de moto. Então eu acho muito legal que a gente faça crescer um canal desse. Claro que tem canal que a gente se diverte, dá risada, vê os caras quase se lascando na moto, mas aqui é um canal diferente. Aqui eu entro em outro tipo de assunto, mais aprofundado até, tá bom? Seguinte, eu já havia comentado numa live que algumas pessoas, não sei nem se são inscritos, mas pessoas que acompanham aqui o meu canal, fazem questão de me acompanhar, talvez não sejam inscritos, mas fazem questão de me acompanhar. Quando eu lancei um vídeo afirmando que as motos não vão baixar o preço, recentemente, inclusive, nesse mês de agosto ainda, de 2021, alguns dessas pessoas que assistem, elas vieram me acusar de que eu orientei erradamente as pessoas, né? Ó, isso aqui é sensível, tá, galera? Enquanto não pararem os carros, você tem que ficar atento aqui no retrovisor pra não dar zerda. Você tem que ver todo mundo parar, senão você pica a mula. Inclusive, deixa engatado a primeira marcha. Que eu sempre tenho desavisado. E sempre de olho no retrovisor. E aí esses caras que tentaram me acusar de que eu acabo orientando errado as pessoas, né? Acabei orientando porque em 2020 eu orientei que as pessoas não comprassem moto, que havia possibilidade em 2021 do preço baixar. E eu acreditava nisso, tá? Eu realmente acreditava que o preço ia baixar. E é uma opinião minha. E eu sugeri que muitas pessoas, pelo fato de estarmos numa crise, pandemia, muita gente perdendo emprego, eu afirmei que era melhor não comprarem motos, segurar, ou praticarem o consumo consciente. O que é o consumo consciente? São as três regras de ouro que eu aplico aqui no canal, aplico na minha vida e oriento a vocês. Que é, eu preciso comprar essa moto, eu tenho dinheiro para pagar essa moto, eu preciso dessa moto agora. Vou repetir. Eu preciso dessa moto, eu tenho dinheiro para pagar essa moto, eu preciso dessa moto agora. Isso serve para qualquer coisa, seja um produto que você quer comprar, seja roupa, qualquer coisa. Eu preciso, eu tenho dinheiro, eu preciso disso agora. Tô seguindo essas três regras de ouro. Se der não em qualquer uma, a resposta for não em qualquer uma dessas perguntas, independente da ordem, não compre. Então foi isso que eu orientei em 2020. E aí muitos me acusaram de orientar erradamente as pessoas e que quem comprou no ano passado se deu bem, porque as motos ainda estavam com preço mais baixo, e quem comprou quem deixou para comprar em 2021, na orientação do tio Chico, se lascou.
Na realidade, ficou a critério de cada um se seguia ou não a minha sugestão, mas eu pensei no que eu fiz para mim. Eu tive dificuldades financeiras, reduzi vários gastos, tinha consórcio, cancelei, inclusive fui trouxa, fiz dois consórcios, cancelei os dois consórcios ano passado, reduzi vários gastos que eu tinha, evitando exatamente o colapso, meu colapso financeiro. Então eu pensei nisso. E aí vamos lá. Você que está agora pensando em comprar uma moto, nesse momento, a gente está em agosto de 2021. E eu vejo muita gente dizendo, é isso aí, realiza o sonho. Quando tem algumas perguntas, né, que eu boto alguns cortes das lives, e aí algumas pessoas perguntam, pô, tio Chico, compra agora ou não compra? Aí tem muita gente dizendo, não ouça Yutoba não, não ouça esses Yutobas, esses youtubers de zerda. Realize seu sonho. Faça. E aí eu digo pra você que tá pensando em realizar o sonho, utilize o consumo consciente. Aí sim você vai ter consciência se você realmente pode realizar o sonho ou não. Você precisa dessa moto? Você tem dinheiro para pagar essa moto? Ou você precisa disso agora? Muitas pessoas, elas atropelam, principalmente os brasileiros, atropelam a razão financeira, passam por cima de qualquer razão pelo simples prazer momentâneo, e eu digo momentâneo, de comprar, de consumir e de realizar o sonho. Por que que eu digo momentâneo? Porque na hora que você compra, você vai sentir aí todas as inas, né? Endorfina, dopamina, tudo quanto é ina, você vai sentir prazer de estar realizando o seu sonho. Mas depois disso, negão, você vai sentir dor de cabeça. Você vai sentir dor de cabeça, tensão, várias situações, porque você tem conta a pagar, inclusive o boletão lá, o carnezão. Ou mesmo que você tenha pago à vista a moto, você vai ter aí, você desprender esse dinheiro para colocar na moto. E aí, se mais na frente você precisar desse dinheiro para uma outra coisa? Então a gente tem que saber o momento certo. Claro, não estou dizendo que todo mundo é assim. Tem gente que soube poupar, reservou aquela grana exatamente para comprar a moto. E eu não estou falando dessa galera, tá? Eu estou falando de pessoas que não se planejaram. Pessoas que têm um dinheiro, seja de uma rescisão trabalhista, ou seja de alguma coisa que surgiu, e aí pensa, ah, vou comprar uma moto, vou realizar meu sonho. Mas aí o cara deixa de pagar a conta, deixa de pagar a dívida, ou o cara está desempregado, e aí fica contando com ovo no fufu da galinha. E aí é o problema, galera. O brasileiro não tem educação financeira. Isso é terrível aqui no Brasil. O brasileiro, ele só vê o valor da prestação. Tá dando para pagar? Show de bola. Eu não quero saber quanto é que eu vou pagar de juros. Eu não quero saber se daqui a 6 meses eu vou ter condição de pagar. Qualquer coisa a gente... Eu vendo mais caro, ganho dinheiro. E aí é isso. Usei a moto, aproveitei. Só que o cabra não pensa que ele... gastou com imposto, gastou com seguro, gastou com várias coisas que ele gastou. Às vezes gasta com acessório, e aí na hora da revenda o cara não compensa, não consegue revender pelo acessório, pelo preço que ele pagou no acessório. Enfim, várias situações que podem ocorrer ou não. Então o que eu digo a todos vocês é que existe um caso para cada pessoa. Por isso que eu prego aqui, sempre vou pregando aqui, o consumo consciente. Consumo consciente é cada um sabe onde o sapato aperta. Por isso que eu não sou a favor do boicote. Eu sei que muitos de vocês são a favor. Eu não recrimino de forma alguma. Eu sei que está todo mundo muito chateado com toda essa situação econômica, as motos absurdamente mais caras, e dá vontade mesmo de parar, fechar tudo. Tipo, oh, galera, não vamos comprar não, e vamos boicotar esses caras. Mas não adianta, galera. O certo é, se o cara tá percebendo que a moto não é boa, não vai atender a necessidade dele, ele não tem dinheiro para pagar, guarda o dinheiro, cara. Guarda o dinheiro, não é a hora. Eu vejo, é só vocês assistirem um vídeo que eu fiz do Libera Cred. Eu fiquei assustado com a quantidade de gente que acha legal o Libera Cred, que é a modalidade da Yamaha que cobra uns juros abusivos, simplesmente pra galera que não tem condição, que tem nome negativado, ou que tem
sei lá, qualquer dificuldade de poder comprar a moto na cabeça deles, e prefere pagar 3 vezes o valor da moto e acha isso bom. E ainda diz, ah, porque é a única forma que a gente tem de comprar. Não, cara, não é a única forma. Eu entendo que para o brasileiro é muito difícil acessar muita coisa e que o financiamento acaba sendo a única escolha. Mas, cara, você já está negativado, já está com o nome sujo, ou seja, está devendo, e você quer fazer mais dívida? Tá errado, cara. Isso é falta de educação financeira. Esse é o meu pensamento. Então, todo economista, todo educador financeiro, ele diz, pague suas dívidas. Primeiro, pague suas dívidas. Fique livre de dívida, porque dívida é bola de neve. Você nunca vai se livrar se você não pagar. E aí você vai contrair mais dívida. O LiberaCred nada mais é que é dar crédito para quem já tem dívida, para quem já está endividado. E esse crédito é de juros abusivo. E isso, por que eu estou falando do LiberaCred? Porque isso acaba deixando um exemplo bem claro de como... Aquele vídeo que eu fiz, se vocês lerem os comentários de pessoas dizendo que... me criticando por eu criticar o LiberaCred, pessoas dizendo que é a única forma e é isso mesmo, eu comprei a moto, estou muito satisfeito. Mas o cara pagou 3 vezes. 3 vezes o valor da moto. Porque, obviamente, não tem almoço grátis. Quem está devendo, quem tem nome sujo, é um mau pagador. O banco sabe disso. É um pagador que pode, a qualquer momento, deixar de pagar. Então, o que que o banco faz? Olha, eu vou tentar ganhar o máximo de dinheiro em cima desse cara, porque a qualquer momento ele pode me dar calote. Então, eu vou meter um juros abusivo. Essa é a lógica. É a lógica perfeita do banco. É assim que ele ganha dinheiro. Obrigado. E é isso, pessoal. Então, eu digo pra vocês de coração, tá? Eu também já fui muito lascado, galera. Muito lascado mesmo, mas muito. De esperar anos pra poder adquirir uma moto usada. Usada, tá? Eu esperei 40 anos pra ter a minha primeira moto zero. Pra quem acha que eu sou hipócrita, eu demorei 40 anos pra comprar essa aqui, ó. Essa que vocês estão vendo aqui, ó. 40 anos. Essa moto eu tirei zero. Comprei com 40 anos. Hoje eu tenho 42. E foi muito suor. Então não pense que eu estou falando aqui com um tom de hipocrisia, porque para mim tudo é mais fácil. Não é, não. Então eu digo para vocês, quer realizar o sonho? Realiza, mas paga a dívida. Tenta pagar à vista. Se vai fazer financiamento, pelo amor de Deus, não faça consórcio, né? Mas se vai fazer financiamento, tenha pelo menos 50% de entrada. Não dê 30% de entrada. Você vai se lascar. Você vai pagar um juros abusivo. A sua prestação vai lá para a altura. E nada justifica isso. Ah, mas é porque eu estou precisando trabalhar, porque eu não tenho dinheiro. Cara, aluga moto. Se é para trabalhar, tem aluguel de moto aí. Existem modalidades aí de aluguel de moto. Obrigado. Ele não ouve, mas eu faço questão de agradecer, gente. Existem modalidades de aluguel de moto. Aluga moto, não precisa comprar moto. Ah, mas a prestação do aluguel... Cara, vá por mim, aluga moto. Não compra. E vai juntando dinheiro, vai pagando com as diárias ou a semana que você juntar a grana para pagar a moto alugada. Você também vai juntando aí, tirando a parte para você comprar a tua moto. Compra à vista. Então, pelo menos dá 50% de entrada, galera. Hoje, o ideal para financiar um veículo, tá? Não tô falando só moto, não. Seja carro ou moto. O ideal é 60% do valor do veículo. 60%. Que aí sim a taxa de juros fica menos mal. Mas se você der 20, 30%, você vai tomar lá dentro. Vai tomar na cabeça. Então, o que eu digo para vocês, hoje, na situação crítica que a gente está vivendo, pratique o consumo consciente, tá? Realizar o sonho a qualquer custo não vale a pena. Chega a ser estupidez. Eu vejo pessoas aí realizando o sonho. Ah, porque eu quero realizar o sonho, porque a vida é curta. Eu sei como é isso. A gente pensa, vamos realizar. Mas e aí? E a conta? E a dívida? E o trabalho, o emprego? Você tá empregado? A gente está vivendo momentos tensos de desemprego. Você vai ter emprego? Você é funcionário público? Beleza, tem estabilidade? Show. Paga suas dívidas, está sem dívida? Beleza, compra a tua moto. Tem muita gente que está aí com a vida financeira em dia.
Beleza, galera. Eu tô falando esse recado aqui é pra quem não tem a vida financeira em dia e vem com esse papinho, esse discurso de que eu realizo o sonho. E esses caras que ficam escrevendo nos vídeos, né, nos comentários, dizendo, é isso aí, irmão, realiza o teu sonho. Esses caras, eles não estão nem aí, tá? O cara não dá nem seta, velho. Putz. Olha, gente. Putz. Não dá nem seta. Bom, esses caras que ficam comentando e criticando a gente que tenta conscientizar vocês, esses caras, eles não estão nem aí, tá? Eles não estão nem aí. É tipo essa galera que quer que você faça, quer que o produtor de conteúdo faça top speed, se coloque em risco. É tipo essa galera que quer ver sangue. Mas nesse caso, esses caras, eles não estão nem aí. A vida deles deve ser uma bosta, tá? E eles falam, não, é isso mesmo, irmão, realiza teu sonho. Mas ele não sabe qual é a sua vida. Então eu acho muito, muito arriscado, muito perigoso, eu como produtor de conteúdo, ficar incentivando vocês a realizarem sonhos sem ter a razão de primeiro pagar as dívidas, pagar as contas, ou então fazer aí o ajuste financeiro, seu ajuste financeiro, para você realizar o seu sonho, entrar num financiamento, ou pagar à vista, o que quer que seja. Mas galera, tem que ter consciência, tá? E consumo consciente. Consumo consciente, como isso aí ajuda? Desde você comprar uma caixa de chocolate ou uma motocicleta. Deixa aí seu comentário, quero saber sua opinião. Quero também ler os caras que dizem, é isso mesmo, tem que realizar o sonho. Vamos realizar o sonho, galera. Vai ter aí sempre um imbecil aí, tá? E aí eu quero que vocês assistam, leiam o comentário dos imbecis e vejam como esses caras, eles estão cagando para as pessoas. Eles não têm responsabilidade nenhuma, até porque eles estão aí só para comentar e causar, gerar o caos. Então deixa o seu comentário, deixa o seu relato. Eu acho importante, você que teve uma experiência positiva ou negativa em relação a tentar realizar um sonho que se deu mal ou que se deu bem, tanto faz, tá? Deixa o relato. Eu acho que é importante para cada um ler e saber as coisas positivas que fez e as negativas. Você que fez aí uma realização de um sonho, mas que fez de forma certa, sem se encalacrar, mesmo fazendo um financiamento, mas conseguiu pagar, né? Deixa aí seu relato, tá certo? Um beijo para vocês. Eu tô chegando aqui na KM Motoshop Lauro de Freitas, a nova loja da KM. Agora nós temos duas lojas, em Salvador, no Vasco da Gama, e aqui na Avenida Santos Dumont. Lauro de Freitas, tá aqui, ó, KM Motoshop. Inscrito aqui tem desconto. E aí eu vou pedir para vocês, acessem o site www.kmmotoshopbahia.com.br. Beijo, galera. Se você gostou desse vídeo aqui, deixa um joinha. Se você não gostou, deixa o dislike. Não importa, é engajamento. Se você quiser contribuir aqui pro canal, deixa um pix. Tá aí o pix aí em cima, a chave do meu pix. Assista as minhas lives, tá? Assista todo dia de segunda a sexta, live aqui no canal, a partir das 22 horas, tá bom? E aqui é Psyduck imunda, tem que levar pro Miltão, viu? Tá aí, ó, galera, Psyduck aqui, ó, pra quem não viu, gosta de ver a moto de fora, ó. Tá aí, ó. Tá bom? Compartilha esse vídeo, galera. Um beijo.